Opa, fala aí pessoal, tudo beleza com vocês? Eu sou aqui, de volta com a lenda de Zelda Breath of... Eita, o que que eu tava dizendo mesmo? Ó, com Zelda Twilight Princess, olha só. E vamos lá, temos coisas pra fazer. A Midna quer falar comigo? O que você quer, menina? Ah, agora então, finalmente é hora de usar aquela arma que trabalhamos tão duro pra pegar. Você provavelmente já sabe disso, mas ataque sua espada, blá blá blá. Tutorialzinho. Eu preciso saber. A gente precisa ir pro templo, né? O primeiro templo, a primeira dungeon, foi onde eu salvei o menino e o macaquinho naquela joia. Sim, eu vou ter que andar todo esse caminho até lá. Eu sei, é meio chato. Vamos lá. Tá, o vendedor, né? Eu vou comprar óleo com ele. Uma garrafa de óleo. É, acho que seria bom eu fazer isso. Deixa eu só aproveitar e acender isso aqui novamente. Por que eu tô fazendo isso, eu não sei. Mas e aí, eu quero pegar um pouco daquela sopa ali, se eu puder. Então, é o Ordoniano. Você parece familiar, mas as roupas parecem meio diferentes. Ah, ok. Outras coisas estão um pouco difíceis por aqui ultimamente, então é melhor você tomar cuidado, hein, cara. Tem muitos monstros agora. Eu meio que fiquei me assustado e me tranquei o caminho pro templo. Mas você, cara, você quer voltar lá, né? Você parece bem equipado para isso, então toma aí. Toma isso aqui. Ah. Valeu. Ah, essas florestas do outro lado dessa caverna está coberta com uma neblina bem grossa. Então, certifique-se que sua lanterna esteja cheia. Você definitivamente vai precisar usar sua lanterna muito lá. Então, traga todo o óleo que você puder. Ah, dá uma olhada nisso. Eu tenho um especial. É uma oferta única. Uma garrafa cheia de óleo de lanterna. Lamparina, né? Óleo. Por apenas 100 rupees, que tal? Que barganha, quero comprar. Obrigado, cara, aqui está. Não é só o óleo que eu ganhei, pessoal. É uma garrafa vazia. É uma garrafa com óleo. Ou seja, agora tem duas garrafas, né? E você pode colocar todos os tipos de coisas na garrafa. Assim que você tirar o óleo dentro da. Usar todo o óleo dentro da garrafa. Aí, continue utilizando essa lamparina e você volta a comprar mais óleo, ok? Ok. Ah, beleza então. Cadê? É, eu realmente, eu tenho duas garrafas aqui no meu inventário, é que não dá pra mostrar pra vocês. Muito bem, então vamos lá, né? Vamos abrir isso aqui. Agora eu vou ter que ir a pé até a entrada do templo. Lá. Cadê minha frente? Agora minha espada não é de madeira, ela é de ferro. É uma boa espada até. Olha lá. É, não dá pra fugir desses inimigos. Dá, né? Mas quero me arriscar. Se bem que esses bichos são fracos e. Ah, eu tô com medo à toa. Mas vai. Bora lá. É muito costume jogar Breath of the Wild, sabe? E, tipo, não subestimar nenhum inimigo lá é uma coisa. E agora? Pra atravessar, eu vou precisar da lamparina. É. Macaquinho roubou a minha lamparina. Tudo bem, ela vai me ajudar. Ela vai ficar fazendo isso aí com a lamparina e vai espantar a névoa. Ei, qual o problema desse macaco? Você é idiota. Enquanto você estava, sei lá, viajando, sua lanterna foi roubada. Lamparina. Eu tenho que parar de falar lanterna. Não é lanterna, é lamparina. Porque, né? Uma palavra bem transparente. Tá. Essa aqui. É só ficar aqui no círculo onde não há névoa, perto do macaco. Eu consigo evitar, né? A névoa. Ah, bichinho. Não há tempo para eu pegar os tesouros que tem ali.
Posso voltar aqui mais tarde, quando eu tiver a habilidade de espantar a luz por conta própria. Tô chegando. Vai indo. Ah, proteja o macaco dos bichos. Também tem isso. Vai, começa a girar aí. Faça sua, o seu unga bunga. E que é bunga? Vamos lá. Calma. Tô aqui te protegendo. Não deixarei que nada te acerte. Eu acho que isso nem é possível. O macaco só fica encolhido com medo. Ah, mas aí não tem progresso, né? Opa. Pera aí. É, não deu pra vocês verem, né? Eu vou usar meu estilingue. Vai mais perto aqui. Tá causando dano. Vai, vai, gira. A névoa tá se aproximando. Obrigado. Obrigado, munição. Lembra aqueles macaquinhos do Majora? Tá bom, já acabou, moça. Lá vai ela. Vamos pegar minha lamparina de volta. Está sem óleo também, né? Ela gastou tudo, então... problema não. Tem uma garrafa com óleo, vamos... fazer a... recarga, o reabastecimento aqui. Como é que eu fazia mesmo? Pior que eu não lembro. Equipa a lamparina aqui... assim? Ah, beleza. É abastecido. Aí, aí, Bokoblins. Eles são... não é nem Bokoblin, né? É tipo uma variação bem fraca desse bicho. Eles morrem fácil com essa espada de ferro. Acho que eu não vou comprar nada ali. Ali tem um lobo dourado. É. Isso aqui é muito importante. Vamos lá. Quer brigar? Pra dentro. Vai pra dentro. Oh, spooky. Você quer brigar, né? É. Um guerreiro formidável de um outro tempo. Uau. Uma espada não porta força, a não ser que a mão que a segura tem coragem. É, tipo, a espada não dá força se a mão que segura não tem coragem. Você pode estar destinado a se tornar o herói da lenda, mas seu poder atual seria uma desgraça para a túnica do herói de verde que você veste. A túnica verde do herói que você veste. Okay. Você deve usar sua coragem para conseguir poder. E encontrá-la você deve. Apenas então você se tornará o herói de quem esse mundo necessita. Se você deseja encontrar a verdadeira coragem. E se você deseja salvar Hyrule dos horrores que agora acontece, né? Tipo, cara. Então você será digno de receber os segredos que eu tenho. Ending Blow, Hidden Skill. Inimigos que... estão cheios de energia, vão rapidamente se recuperar e atacar novamente quando forem golpeados por um poderoso golpe. O golpe finalizador é uma técnica secreta. Você pode usar inimigos nocauteados para finalizá-los antes deles tentarem se recuperar. Quando o inimigo cair no chão e ficar estunado, né? Z-Target, né? Use Z-Target e aperte A para
finalizar o inimigo. Quando a oportunidade chegar perante a você, você verá um botão Finish aparecendo perante seus olhos. Agora tente em mim. Ok. Tipo. Lá. Derruba ele e finish. Isso mata qualquer inimigo com o seu golpe. Bom, quase qualquer, eu acho. Esse foi o local de ataque. Nunca subestime seu oponente em finalizar com A. Essa é a primeira habilidade escondida, oculta, habilidade oculta. O golpe finalizador. Foi passado. Ok. Há outras seis habilidades ocultas que você deve aprender. Eles são apenas para aqueles que carregam o sangue do herói. Aquele que o espírito é de uma fera sublime. Fortaleça e teste sua coragem. E quando você encontrar o que você precisa, outra habilidade oculta para superar sua ameaça está te encarando. Procure essas estátuas e uive com o som do vento. Procure o som que chama o espírito da fera para me despertar novamente. Uma espada não tem força a não ser que a mão certa tenha coragem. Lembre dessas palavras. Adeus. Isso aqui confirma que o Link de fato é descendente do Link, do Ocarina e do Majora's. Esse diálogo. Por que o Link se casou? Você se pergunta. A Zelda? Não, ele não se casou com a Zelda. É muito provável que ele se casou com uma menina chamada Malon. É quase que confirmado, né? Bom. Mas isso não importa, vamos lá. Vamos entrar na primeira dungeon. Floresta. Templo da floresta? Um negócio assim. É isso mesmo. Tem um macaquinho preso ali. Já foi preso de novo, é o mesmo bicho. Liberado. Pode ir embora. Como é que você sobe com essas escútulas aí? Ela quer que eu siga ela. Ei, aquele macaco que roubou sua lamparina. Não parece que ela está chamando, né? Você não é um cara popular, hein? Ó. Lá. Eu vi outra coisa por aqui. Vamos lá, vamos ver o que tem aqui. Vai cair. Deixa eu ver. Pra cá, vem pra cá. Temos aqui dinheiro, 10 rupias. Ah, tudo bem, ótimo. Tô chegando, calma aí. Quick. Tá aí, né? Tem uns jarros aqui. Dinheiro e corações. Ah, tô chegando, eu abro a porta. Esse é o símbolo dos coquires, né? Ocarina do Tempo. Aqui foram eles que construíram, pelo que eu imagino. Mas onde estão os coquires nesse jogo? Pois é, né? Eles não existem nesse jogo. Tem uma aranha gigante ali em cima, uma
Eita, ela desceu aqui, eu nem vi. Pera aí. Esse inimigo ali é complicado, porque eu não consigo... Tá, é difícil causar dano nela. Tem que pegar ela meio que desprevenida. Ok, morreu. Tá. Bater de frente com os inimigos sem usar o Z-Target é tipo muita burrice. Aqui a gente já dá pra ver que tem uma parede que pode ser destruída. Isso aqui é uma, um tipo de planta bomba. Tem vida própria. Vai, joga. Não. Vai explodir, sai. Ok, deu certo aqui. Planta bomba, olha só. A natureza tá perigosa. Um hoop vermelho. 20 hoops. Ok, deixa eu pensar. Tem um local aqui pra usar lamparinas, vamos lá. Vamos acender tudo e ver o que acontece. Coisas. Já tô indo. Tesouro. Ah, eu encontrei o mapa da dungeon, ok. Útil. Ei, tô indo, amiguinho. Mente firme. Ah, essa ponte confiável, hein? Com esse vento e tudo mais. Ó. Ah. Ele derrubou a ponte, agora eu não posso passar. Uh-oh. Que pena. Vamos tentar outra rota. Ah, o que tá acontecendo? Havia um macaco lutando? Oh, não. Agora não podemos prosseguir. Nós temos que voltar. Eu não sei o que está acontecendo, mas parece que ela quer levar você em outro lugar. Talvez você devia seguir ela. É claro, ela é a única pista que eu tenho. Olha só o que eu vi ali. É, eu não posso derrubar aquilo agora. Nem com o estilingue. Porque a teia é... O estilingue ele não corta a teia. Eu preciso de algo que corte. Obrigado. Aí, dá pra subir aqui. Dá, mas pra quê? Tem nada. Aqui tem uma coisa bem bizarra que existe nesse jogo. Vai causar alguns pesadelos em vocês. Vamos lá. Tá em toda a dungeon. Olha lá. Essa galinha com cabeça de gente. Ufa. Isso aí, finalmente. Maravilhoso. Assim que eu entrei, eu não pude sair. Você foi de grande ajuda, obrigado. Eu estive procurando por alguma coisa aqui, você vê? Ah, você deve precisar de alguma coisa aqui também. Vamos trabalhar juntos por um tempo, companheiro aventureiro. Ah, eu posso teletransportá-lo para fora daqui, se você quiser sair. Você será capaz de voltar para a mesma sala a qualquer momento que você quiser. Eu serei de grande ajuda. Não pense em mim como um fardo. Vamos começar. Cucu! É basicamente é o Faroris Wind do Ocarina, né? Tipo... Eu coloco um marcador num certo local da dungeon. Me teletransporto para a entrada. Eu posso sair para me recuperar e tudo mais. E depois eu posso voltar pelo mesmo local onde eu coloquei o marcador com o Uka. Então, isso é útil pra quando você tá precisando bater em retirada às vezes. O macaquinho tá ali querendo que eu vá por ali. Tá, vamos lá. O que foi?
Tá com medo daquilo ali? Vai cair. Caiu na água, morreu. Ali tem uma área trancada, então é. Ah, mas eu não tenho chave pra abrir aqui. Então. Vamos procurar outra rota. Aqui. O vento gira e a ponte também. O vento gira a ponte, né? Ai, corre! Um tesouro. Uma chave pequena, é o que eu precisava. Vamos voltar. Aqui não tem passagem pra mim, ainda não. Conveniente. Ah, você tá aí. Agora já posso abrir essa porta. Temos um macaquinho preso ali. Outro. Essa vai ser a dungeon dos macaquinhos. E a gente vai ter que ajudar eles pra poder prosseguir, né? Na dungeon. É obrigatório ter que salvar todos eles, senão não dá. E pra derrubar, né? Cambalhotas. Aí. E. Beleza, então. Chegou aqui os inimigos. Isso não vai ficar assim. Beleza, agora que eu resgatei esses bichinhos, eles vão me ajudar a alcançar áreas que antes eu não consegui. Como por exemplo, aqui. Vamos lá. Vamos brincar de circo. Beleza. Dá pra subir aqui? Parece que dá, né? Dá, mas. Não tem nada ali. Só um detalhe mesmo. Ok. Voltar pro começo da dungeon, então, né? É na água. Os macarrões também pulam na água. Problema não. A gente sabe nadar. Tá muito sensível esse analógico. Eu não sei se dá pra diminuir a sensibilidade. Tem que ver isso aí pro próximo episódio. Às vezes eu dou um leve toquinho pro lado, ele pula meio que na hora. Meio que não reto, né? Não é na horizontal que eu ia dizer, né? Agora você pode me levar pro outro lado. Valeu. Queima isso aqui. Guardar minha lâmpada, eu não quero gastar o combustível. Até porque eu não preciso usar ela o tempo todo, né? Não tá escuro. Essas vermelhas são mais perigosas. Ela sai. Te perseguem. Tá, temos uma planta ali que não dá pra eu derrotar. Bom, na verdade dá, mas não com as armas que eu tenho. Tem uma planta bomba, vocês já meio que entenderam o que eu tenho que fazer aqui, né? Tem uma entrada pra cá. Ela vai me levar. Levar pra onde? Vou dar uma olhada no mapa. Tá, aqui eu venho depois, então. Vamos pegar isso aqui. Pega. Tá com dificuldade. E joga aqui embaixo. Ah, epa. Apertei o botão errado. Ah, eu apertei o botão R, né? Que arremessa
as bombas no Breath of the Wild. Tá. Eu jogo ali, a planta come a bomba e eu atravesso. Porque se eu tentar pular por cima com ela ali, ela vai comer o leak. Ô, amizade. É. Ah, tem duas passagens aqui. Eu preciso botar uma bomba ali. Não sei como eu fazer isso daqui. Não me engano. Oh. O problema não é esse bicho me atacando. O problema é ele explodir em cima de mim. Aí. Segui bem rápido. Tá, e aí? Aqui, deixa eu ver. Tem um outro macaquinho preso lá. Vamos lá. Eu alguém raptaria esses bichinhos. Não faz sentido. Tá, vamos lá. Vamos derrubar esse baú aqui, ó. Tem um inimigo ali escondido debaixo do piso. Ele pensa que eu não vi. Mas se você pisar em cima dele, ele te joga pra longe. Deixa eu ver. Ok. Tem um baúzinho aqui em cima. Ok. Objection. É, parece que ele falou isso. Não. É, é. Interrupts. Ok. Tá, eu tenho que acender ali as plataformas. As plataformas. Essas coisinhas perto da plataforma. Ah, beleza. Formou uma escada. Cada coisinha. Ah! Nossa. Não vi. Tudo bem. Ali atrás, eu não sei se vocês viram, mas tem um tesouro ali atrás dessas escadas. Eu preciso baixar elas. Mas pra fazer isso, eu preciso ter a habilidade pra apagar aquele fogo. Eu ainda não tenho. Eu tenho que voltar aqui depois. Quando eu tiver a mesma. Finish! Yes! Hey, badass! Vai lá, vai lá! Vamos lá, você tá livre. E eu vou pegar o tesouro que tem aqui. Não tem nada. Oh, 10 rupees, olha só. Ei, tá bom. Eu não lembro o caminho certo. É. Aqui. É fácil. Eles se entregam. Eles são muito burros. Vem comigo, amigo. Agora tem outra sala que eu quero explorar. Ah, lá pra cá. É verdade, tem uma planta que eu tenho que jogar uma bomba, né, nessa sala aqui. Aqui tá aqui ela. Deixa eu ver. Ah, isso é fácil, é só... Acerta ela, Link. Pega, joga ela aqui embaixo. Ah, beleza. Eu não sei o que, que tem ali, eu acho que é a bússola. Ah, vamos lá buscar. Eu tô com medo de passar os 30 minutos de vídeo. Eu tenho que dar uma verificada. Deixa eu ver. Não, é um pedaço do coração. É, vai passar já os 30 minutos. Acho que dá pra eu fazer a metade da dungeon, tipo, até o mini-chefe. Aí depois a gente continua no próximo vídeo. E vamos continuar avançando. Qual era a outra área que eu queria ir? Tem duas. Essa aqui que vai por cima. Tem essa outra aqui. Eu vou nessas áreas aqui primeiro. Que
são fechadas, né? É só um caminho. E de volta. Essa é uma dos mini-boss que tem nesse jogo. Isso aqui não é nem mini-boss por si. Mas eu acho que eu posso finalizar por aqui assim que eu derrotar esse bicho. Tá. A gente vê que tem esse bicho, tem algumas bombas ao redor, né? Plantas bombas. Eu não sei se eu tenho que nocautear esse bicho. Pra ele. Ah, eu tenho um escudo, agora eu posso defender. Pra ele poder abrir ali pra jogar uma bomba. Eu não sei se é assim. Eu me recordo. Parece que não tá fazendo efeito algum. Pera aí. Vamos ver. Não aconteceu nada. Deixa eu continuar batendo nisso então. Talvez aconteça alguma coisa. Não, não tá acontecendo nada. Eu tenho que jogar uma bomba ali no centro certinho. Só que eu tenho que evitar, né? Essa... Ah, mas aí não tem como. Opa! What? Eu explodi a cabeça dela com a bomba. Ah, então era isso. É, era só bater na cabeça. Ou amizade. Eu não sei porque eu fico apertando o botão errado. Nossa, eu ainda não me reacostumei com esses controles. Ah, aí, bom apetite. Chave. Vamos já resgatar outro macaquinho e recuperar um pouco de HP aqui. Sai. Muita macacada pro meu gosto. Bom, então é isso. Acho que eu já fiz 30 minutos de vídeo. Eu não fiz metade da dungeon, mas eu acho que eu já posso fazer ela por inteira na... no próximo vídeo. Eu vou gravar em sequência logo, pra eu já não perder o gás aqui que eu tô. Então é isso aí, pessoal. A gente se vê aí no próximo vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like aí pra dar aquele fortalecimento no canal. E é nóis, galera. Abraço a todos vocês e... até mais. Tchau, tchau.